Bem, olá mortais. É, como vocês puderam ter percebido, isso foi uma pequena demonstração de algo que talvez esteja para vir. Nunca se sabe. Essa aqui é a Black Dahlia, a querida. E oh, damn. A jovem Black Dahlia, ela é bem convencidinha, mas é uma pessoa legal. Vocês puderam ver ela em ação com todo o seu esplendor, mas eu não sei se eu vou ficar com ela nesses vídeos que talvez virão. Isso foi mais uma apresentaçãozinha mesmo. E Bloodborne é um jogo incrível. E eu estaria sendo muito hipócrita se eu não fizesse nada dele. Porque realmente eu posso arriscar dizer que é o meu jogo favorito agora. Mas anyway, é isso mesmo. Vamos ver o que vem por aí. E eu devo algumas explicações também. Mas vai vir. Aos poucos vai vir. Eu vejo vocês no próximo vídeo. De Bloodborne, talvez. Ou talvez outro. Mas é isso aí. Tchauzinho.